para mais um vídeo aqui no nosso canal. Você já é inscrito aqui no nosso canal? Ainda não? Ah, não! Não, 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 não! Já corre lá, se inscreva, aproveita, ativa o sininho para receber todas as notificações de vídeos novos. Deixa o seu like, aquele like espertíssimo que ajuda muito na divulgação do vídeo. Aproveita também, já me segue lá no Instagram, @mamashurtz, meu brechó, @mamashopbrechó. E fique por dentro de tudo, gente. Lembrando que a gente tá numa campanha rumo aos 5K, gente. Estamos quase lá, hein? Eu conto com a ajuda de vocês pra me ajudar a chegar a 5K. A gente nem podia imaginar que eu um dia ia falar, ah, estou rumo a 5K. Eu lembro quando eu comecei na minha luta pelos 1000 inscritos. Vocês fizeram parte dessa luta aí, dessa jornada. Então, ó, gente, muito obrigada, viu? O nosso canal tá quase completando um ano. Dia 13 de novembro a gente vai fazer, a gente comemora um ano de canal, um ano que eu postei o primeiro vídeo. Eu quero fazer um vídeo reagindo ao meu primeiro vídeo, tá? Aguardem. E na segunda-feira, dia 11/11, combinado? A gente vai fazer uma live em comemoração ao aniversário do canal. Então eu conto com vocês às 9 da noite. Eu quero todo mundo lá nessa live especialíssima. Uma live de aniversário de respeito do canal Mama Schultz. E eu ficaria muito feliz com a presença de vocês. Gente, o vídeo de hoje é muito legal. Eu fiz no mês passado, falei, prometi pra vocês que esse mês eu ia trazer de novo, é o vídeo comprinhas, as comprinhas que eu fiz no mês de outubro. Então tudo que eu comprei, as coisas de brechó não entram, porque eu sempre mostro num videozinho à parte. Então tudo que eu comprei, produtos de cabelo, esse mês teve produto de cabelo e maquiagem, eu não comprei nada pra minha casa. Mas pra não dizer que eu não comprei nada pra minha casa, eu comprei sim, eu comprei aquele apontador de fazer macarrão de abobrinha. Eu comprei bem no início do mês, porque quando eu comecei e voltei a fazer dieta direitinho, eu comprei, ele não sei por onde ele tá, eu acho que ele tá lavando. Então eu não vou mostrar aqui. Então foi a única coisa de casa que eu comprei, foi o meu apontador de fazer macarrão de abobrinha. Gente, eu comprei um shampoo Novex da Embeleze. Eu tava super atrás de algum produto da Embeleze, porque eu vejo tanta gente falando. E eu confesso que foi um pouquinho difícil de achar, consegui achar. Aí eu comprei o Super Babozão, o shampoo e o condicionador. Ainda não tenho uma opinião muito formada sobre ele. Eu usei poucas vezes, não consegui dizer ainda se funcionou ou não no meu cabelo. Eu preciso usar um pouquinho mais pra poder dar uma opinião pra vocês. Aparentemente eu curti, meu cabelo ficou macio, ficou cheiroso, mas ainda não consegui opinar, assim. Eu preciso usar o shampoo algumas vezes pra poder falar, ah, curti, não curti. Embora tenha shampoo que de primeiro a gente já sabe que não vai prestar, né? Mas eu gostei, gente, não é que eu não gostei, eu só ainda não consegui formar uma opinião sobre esse produto. Mas, aparentemente, por enquanto, tudo ok, tá? Então eu comprei esse Novex, tratamento condicionante, super babosão, normalmente babosa, é um shampoo hidratante. Então tá aqui, ó, super reparação, hiper umectação, mega hidratação. Babosa é bem umectante, é bem hidratante, tá? Então eu comprei esse aqui, shampoozinho da Novex. Bom, gente, mas o que que eu comprei? Eu comprei um shampoo seda, bomba de argan. Ah, gente, o Novex, eu não lembro o preço, porque ele veio num kitzinho. Eram os dois produtos. Eu acho que foi 15 reais, gente. Mas eu posso estar enganada, tá? Mas eu comprei na perfumaria Soneda, bem no início do mês. E foi, eu acho que foi 15 reais os dois, tá? Eu comprei também esse shampoo seda argan, bomba de argan. Eu comprei pro meu marido e pro meu filho, porque eu sempre, pra mim, eu comprei só o shampoo. Eu sempre compro shampoo e condicionador. Ele é muito cheiroso. Nossa, tem um cheiro incrível. Então, como eu não comprei pra mim, eu não sei dizer se é bom ou não é bom. Meu filho e meu marido não reclamaram e saem do banho com o cabelo bem cheirosinho. Então, eu acho que é bom. Ah, esse shampoo foi 7 reais, se eu não me engano, tá? Na Soneda também. Na Soneda também, no mesmo dia que eu comprei esses dois produtos, eu comprei também esse creme de tratamento condicionante da Novex também, da Embeleze. Óleo de argan macro cristalização. Eu gostei muito dele, meu cabelo ficou incrível. Então, gente, sem produto, eu queria ver se eu achava o shampoo e o condicionador dessa linha. Lá não tinha. Eu tô procurando, gente, ó. Ação imediata em 3 minutos, pH 3.4, óleo de argan, macro recristalização. Eu gostei bastante, como eu falei pra vocês no outro vídeo, eu tô passando meio que por uma transição capilar, que na verdade, eu nem sabia que era uma transição capilar. Eu parei de fazer progressivo e tô tentando
deixar meu cabelo secar naturalmente, ficar menos dependente de escova, de chapinha. Meu objetivo é esse, ficar menos dependente para ter mais agilidade no dia a dia para me arrumar, tomar um banho e sair. É isso que eu quero, que meu cabelo seque legal, entendeu? Então eu tô testando um monte de coisa que eu normalmente não usaria, produto para cabelo cacheado. O meu cabelo é ondulado, como vocês podem ver, ele não forma cacho. E ele tende a dar uma alisada, principalmente na raiz. Mas eu tô testando essas coisas, esses produtos diferentes, e eu amei esse daqui, gente, amei. O babozão ainda não sei, mas esse aqui eu curti. Eu já usei duas vezes e achei ele muito bom. Porque, ó, ele não veio com preço na embalagem, e eu não lembro mais, eu não sei onde tá a nota, mas não foi caro, gente. Foi de 10 reais pra baixo, tá? Acho que foi uns 8, 9 reais, por aí. Tá bom? Então, Novex, óleo de argan, curti muito. Mas o que que eu comprei? Eu queria algum produto pra eu poder... porque o meu cacho às vezes fica bonito na hora que eu lavo, que eu faço lá, amasso, passo aquela gelatina que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. Vou deixar o cardzinho aqui em cima, tá bom? Pra vocês saberem do que eu tô falando. Mas o que que acontece, gente? Eu queria no dia seguinte, às vezes eu acordo, eu não consigo arrumar o cabelo, eu acabo tendo que lavar, molhar de novo... E aí fui eu atrás de algum produtinho, tipo um umidificador de cacho, alguma coisa assim pro dia seguinte. E aí eu comprei dois produtinhos, um deles é um gel definidor revitalizador de cachos da Salon Line. Ó, ele é tipo a gelatina, é como se fosse um gel mesmo, gente. O que me cativou nesse produto foi o cheiro. Nossa, o cheiro é muito bom, ele não tem aquele cheiro de potão, sabe, de creme de potão, que eu não gosto. Esse aqui é muito bom. É ideal para o day after, tá? Ele é a base de azeite de oliva. E você passa, o cabelo fica um pouquinho duro, como se fosse um gel mesmo. Ele não fica tão malemolente, seria essa palavra. Mas eu gostei, mas eu acho que ele é pra quando você quer ajeitar o cabelo mesmo e você sabe que vai lavar, porque o cabelo vai ficar duro. Enfim, ele ajeita o cacho, ele deixa o cacho bonito. Por exemplo, sei lá, você vai sair, você vai almoçar com alguém, com as suas amigas, ou você tem algum compromisso. Ele é válido, desde que você saiba que você vai lavar, porque o cabelo fica um pouquinho duro. Mas eu curti, só que eu vou usar ele... Foi menos funcional do que eu pensava que ele seria, justamente por deixar o cabelo duro, que me incomoda um pouco. Porque aí, por acaso, se eu não for lavar o cabelo, não tem jeito, eu tenho que lavar, porque ele não vai ficar bonito no outro dia. A não ser que eu passe mais, o cabelo vira uma bomba de produto, né? Mas aqui, SOS Cachos, azeite de oliva da Salon Line, é legal, tá? Pra, desse jeito que eu falei, ele tem uma boa funcionalidade. Ele pode ser usado também como primeira finalização. Eu testei e não curti, tá? No meu cabelo não funcionou. É pra passar depois do banho e tal, o cabelo ficou duro, não achei que ficou um cacho bonito, ele ficou esquisito, não sei se um cabelo um pouco mais cacheado ele vai funcionar melhor. Pra mim a função dele é pra passar, pra ajeitar o cabelo quando o cabelo tá muito revolto, tá? Tá com muito frizz, você quer dar uma ajeitada, aí ele funciona bem. Comprei também esse Renova Cachos Spray Térmico. Já esse produto eu amei, tá? Esse produto pra você usar no dia seguinte, da mesma forma que aquele outro. Funciona super bem, o cabelo fica macio, o cabelo não fica duro. É maravilhoso. E ele é um spray térmico também. Caso eu queira usar secador ou fazer alguma coisa, ele vai proteger. Proteção térmica, brilho intenso, maciez e pontas seladas. Ele hidrata, ele tem rico em vitamina, rico em ômega, ácidos graxos, enfim. Auxilia na formação dos cachos. É muito bom. Esse daqui eu amei de verdade. Esse daqui vai ser meu produtinho de cabeceira pra sempre. Porque eu achei ele muito bom, tá? Então, tá de cacho, Renova Cachos Spray Térmico. Pode vir quente, que eu tô podendo. Esse spray foi R$17,90, tá? Esse eu lembro o preço. Esse aqui eu também não lembro. Eu acho que ele foi R$15,90. Beleza? Eu fui na Godiva, uma loja que tem aqui em Atibaia. Normalmente é lá que eu compro cílio postiço, porque lá é o que tem o melhor preço. Como eu uso muito cílio, eu acabo comprando esses cílios da China mesmo. E lá, ó, eu pago R$6,00, mais ou menos, aqui todos foram R$6,00, esse daqui foi mais barato, esses dois, tem um de 7, o outro também foi 6. Bom, eu comprei vários parezinhos de cílio, deixa eu ver onde não reflete, comprei esse aqui, ele foi R$6,00, comprei esse daqui é assim, se você comprasse dois,
Saía R$ 9 os dois, são R$ 4,50 cada um. Embora aqui esteja marcando R$ 6, ele tava com uma promoção lá na loja. Aí eu comprei esse e comprei esse aqui. Peraí, não sei se vocês conseguem ver, a luz reflete pra caramba, né? Fica difícil de ver. Mas comprei esses dois, foi R$ 4,50 cada. Comprei também esse aqui. Eu uso muito cílio, gente. Como eu faço maquiagem também, eu maquio clientes e tal, então eu sempre tenho que ter um cíliozinho novo, fechado, se precisar usar. Então eu sempre compro, todo mês eu compro cílio. Mês passado eu não comprei, por isso que eu não mostrei. Ou eu mostrei um. Eu não lembro, eu acho que mês passado eu não comprei cílio. Nenhum. Se comprei, eu usei. Aí eu não lembrava mais o que era novo, o que não era, porque eles são super parecidos. E aí por isso que eu não trouxe aqui pra vocês verem. Mas esses aqui, como eu não abri nenhum ainda, então eu consegui mostrar. Esses eu comprei esse mês mesmo na Godiva. Não dá pra abrir, gente, senão eu vou estragar a unha. Esse foi R$ 7, tá? Muito lindo, um monte de cílio. Comprei quantos cílios? 1, 2, 3, 4, 5 pares de cílio postiço. Eu gosto de fazer delineador em gel. Eu acho que eu me sinto mais segura, mas eu não tava conseguindo fazer com o pincel que eu tinha. E aí eu fui atrás de um pincel que desse pra delinear, bem pequenininho, e eu achei esse daqui. Ele tá aberto já, porque eu já usei várias vezes. Ele é da Macrylan, pincel para delinear W120. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Estão vendo? Olha só como ele é maravilhoso. Pra falar a verdade, eu nem lembro se esse pincel eu comprei esse mês ou mês passado. Se por acaso ele tiver aparecido no vídeo do mês passado, vocês me perdoem, tá? Porque eu não lembro se eu comprei no finalzinho de setembro ou se eu comprei agora no início de outubro. Eu sei que eu já fiz algumas maquiagens com ele. Ele é incrível. Ele foi R$ 6, mas eu acho que eu comprei no mesmo dia que eu comprei isso aqui. E eu acho que não foi na Godiva, não. Eu acho que eu comprei na Soneda também, tá, gente? Me perdoem. Não foi na Godiva, não. Foi na Soneda. Eu comprei junto com shampoo e com... enfim, com tudo isso aqui. E tá? Foi R$ 6. É muito bom. Ele dá muita firmeza pra delinear. É um pincel que eu indico pra vocês que tem dificuldade de fazer delineador, de fazer delineado. É um pincel da Macrylan pra delinear W120, gente. Comprem. Vocês não vão se arrepender. Desde que vocês tenham um delineador em gel, bom, né? Agora, mais o que eu comprei? Minha bateria tá acabando, gente. Vamos ver se tem que dar pra gravar esse vídeo. Eu comprei um rímel, lembra que no vídeo lá, maquiando na penteadeira, eu me apaixonei pelo rímel da Bruna Tavares? Eu comprei, gente. É o rímelzinho da Bruna Tavares, ó. O Wonder Lash, ele é maravilhoso. Vocês querem uma indicação de cílio postiço? De rímel, esse daqui. É o melhor rímel que eu já usei. O cílio fica gigantesco, gente. É que eu tô de cílio postiço, eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Vocês olham pra esse pincelzinho aqui, vocês não dão nada, né? Mas ele faz milagres, acredita em mim. Muito, muito, muito bom, indico. Custou R$ 30 e poucos, 33, 32, alguma coisa assim. Mas vale a pena porque é muito... Fichiquei também, junto com esse rímel, eu comprei também como é que se diz? O corretivo da Bruna Tavares. Esse rímel também é da Bruna Tavares. Eu também já usei naquele vídeo. Gostei, só que ele marcou um pouquinho as minhas linhas de expressão, tá? Então eu tô usando porque eu comprei, mas marcou um pouco. Não nada muito absurdo, eu tô com ele agora, no momento não tá marcando. Mas eu só usei ele, eu fiz essa maquiagem só com corretivo e um pouquinho de pó. Mas se eu começo a fazer camadas pra poder construir uma maquiagem um pouquinho mais pesada, ele marca. Mas curti, não é assim, só porque marca eu odiei. Não, ele é muito bom, eu fiz uma maquiagem nas meninas que eu fui maquiar esses dias e ficou lindo nelas, não marcou. Então é um pouquinho de pele pra pele, acho que vocês têm que testar. Talvez uma pele mais jovem funcione melhor, beleza? Não lembro o preço, eu acho que foi R$ 30 e poucos também, comprei lá na Sofisticada. E a minha última compra, última não, penúltima, tem uma outra aqui. Foi esse produto, ele chama Eye Gloss. É uma sombra líquida que dá pra você usar de delineador, dá pra você usar de sombra. Gente, foi o produto que eu mais gostei na minha vida da maquiagem. Ela é da marca Índice, tem de várias cores, tá? Eu só vi a preta, porque lá na Sofisticada só tinha preta, mas ela me falou que tem de várias cores. Tem prateado, tem dourado, tem azul. Não é uma sombra barata, o preço dela no site é R$ 90. A Sofisticada tava liquidando, então eu comprei com 50% de desconto, ela saiu por 45%. Mas não é uma sombra barata, mas é maravilhosa e vale o investimento. Eu amei, só vou usar isso agora. Eu uso pra delinear, uso pra esfumar, pra fazer preto de olho e esfumar. Uso pra maquiagem artística. Gente, eu amei de todo o meu coração. É da Índice,
tá vendo? E super indico, gente, pra vocês que querem fazer olhão preto esfumado e às vezes a sombra ela acaba desbotando ou não fixa muito bem, esse produto é sensacional. Assim, a minha última compra, eu vou até tirar aqui minha tiara, minha faixinha. Eu comprei uma tiara, gente, eu comprei essa e a branca eu não sei onde eu enfiei. Que ela tem um laço, gente, olha só que meigo. Eu comprei lá no brechó Naftalina, gente. É, eu esqueci de mostrar pra vocês antes, mas eu comprei lá e amei, gente. Olha só que fofinho. Foi 15 reais, tá, gente? Ela não é usada, tá? Essa aqui é novinha. Mas vendia lá no brechó Naftalina. Essas foram as minhas comprinhas do mês de outubro, tá? No mês de novembro eu volto, caso eu compre alguma coisa. Se eu não comprar porcaria nenhuma, eu não volto, tá? Espero que vocês tenham gostado das minhas compras. Se gostaram, deixem um like pra mim, se inscrevam no canal e me ajudem a chegar a 5K. E ó, não esqueçam da minha live dia 11 de novembro, às 9 da noite. Eu espero vocês. Um beijo no coração de vocês e lembre-se sempre, eu amo vocês! Tchau, gente!